Mis te ba vivi sou ma bo. Mis te ba yanda sou ma bo. Mis te ba vivi sou ma bo. Mis te ba yanda sou ma bo. Contra pedido, a minha alegria pa família, pa bem é difícil, sem ser desgraça pa família. Amorinha pa de dores, transforma na amargura. Carinho se converte em humilhação e tortura. Minha dor mais budur de órfão com catene dona. A miki baca com nin Deus catabana. Está tipo carne na metade de futseros. A mi dinheiro na visão de interesseiros. A mi cobre pa família de invejosos. Não isolado, sumo cobre venenoso. Mas boca lembra ser deficiente que a opção. Boa para jubim, sumo a beira som. Boca tem porta que minha saúde, com minha educação. Panha irmãos, a mim um decepção. Mas um dia chubana para, sol na sai bona ojão. Tipo diamante na sai de lama na brilha. Yo, yo, boy. Yo, yo. Eu tenho que ir amigo inseto, cai que aquele mango que tem que existir de metade de jindi. É tipo de jindi esses boy, essas catonhas é a cabeça, nigga. Mas que mangos da mesa, bro? Cabungana, pouca peça, pouca mais é importante. Tenha muito cuidado, futuro e caçaliente. Pou pedido completo, o pou de muro deficiente. Deficiente igual a nós, na tudo vertente. Cabucoba, respital, pou considerar irmão. Gozo, humilhação, tortura e canada bom. Bajudas, tem negado, papia disse deficiência. Rapaz, tem nele, sumas que é um papia disse deficiência. Não para com humilhação, comparação de porcaria. Fazer algo impressionante, bota falei feitiçaria. Não muda maneira, não acaba com tudo preconceitos. Não deixa discriminação, para não pule, vive junto. Futuro, socorro, minha irmã, tem muito cuidado. Não para, age, suma Pedro com Jesus. Não protege eles contra a boca de Montrus, não ser o seu defensor contra o opressor. Irmãos, é preciso no poder na consciência para besta plasmado na Declaração Universal de Direitos dos Homens de 1948, assim como no Pacto Internacional sobre Direitos Civis e Políticos e demais outras legislações internacionais de caráter universal, regional e nacionais, de como todo homem igual. E nenhuma religião que até ensina discriminação. Dedo na consciência, mais um dia. Cinzentos.